Aí gosta de um beijinho. E sobrinha, sobrinha, irmã, sobrinho, irmão, mamãe tá ali. Pega esse fundo. Ah, Caruaru. Eu fico Caruaru, aí o outro pega e panela dela a bolsa. Pessoal, daqui a Caruaru são 5 horas aproximadamente. Quem? Aqui em cima. Os carregadores são aqui em cima, tá certo? Aqui mesmo. Pessoal, esse carro tem cinto. E por lei a gente deve usar, ok? Fique à vontade para usar o cinto. Use e abuse do cinto de segurança, ok? Pessoal, uma boa viagem para todos. Obrigada, que Deus nos acompanhe. Amém. Amém. É só de frente. Olha lá, tem um cara que está saindo agora. Está confiado. Olha que a gente está saindo. Já estou partindo. Tá bom, João, eu boto no grupo, viu? Eu tô me vendo. A gente tá saindo agora. Pai de Deus, aí vai chegar no Pai de Deus lá. Hoje só está saindo agora, viu?
café, viu? Lá na frente também tem. Ali atrás também tem outro. É chique. É? É. Pois é. Aí, viu? A gente tá saindo, já saiu já do balão pequeno. A gente já tá indo já. Oi? Se o balão faz mal, a gente já vai para a estação ali. Ah, chegou a tarde.